aumento de pressão arterial, priapismo, problemas no coração, problemas nos pulmões, essa tempestade da parte clínica acaba resultando em óbito, principalmente crianças. Bom, os escorpiões, eles estão muito adaptados ao meio urbano, né, onde a gente vive. Então, a gente deve mexer no meio para evitar esses animais. O que seria isso? Seria não descartar lixo em locais inadequados, né, porque lixo atrai barata, e barata é o principal alimento do escorpião. Não fornecer local para esses animais se esconderem. Então, não acumular entulho nos nossos quintais, nos nossos jardins. Então, como o meio está mais quente, o metabolismo desses animais também está mais quente. Então, eles estão mais ativos, eles estão consumindo mais alimento, eles estão se reproduzindo mais.